Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para mais um vídeo da série Tio John Fight. E o game de hoje é o Eternal Champion, mas não a versão normal, né? Até porque já apareceu a versão normal aqui no Tio John Fight e eu tomei um fumo histórico, né, cara? Acho que eu cheguei na terceira luta. Esse jogo é difícil pra caramba, velho. Muito brabo mesmo. Mas pra nossa sorte, um hacker aí, acho que o Billy Time, que vocês viram ali, né? Acho que é o autor desse hack. Ele deu uma melhorada nesse jogo, ele deu uma modificada nele pra deixar as coisas um pouco mais fáceis. Originalmente, esse jogo você só pode fazer os especiais conforme a sua barra de Ki esteja cheia. Aquele símbolo do Yin-Yang que tem durante o jogo, ao lado da barra dos personagens, aquilo funciona como uma barra de especiais. Então, à medida que você vai usando especiais, aquela barra vai sendo consumida e você tem que esperar um tempo pra ela poder encher de novo e você poder soltar novos golpes. Um hack, né? Esse acho que é o chamado Billy Time, né? Que tá ali escrito na tela título. Ele modificou essas regras aí, tirou essa limitação e o jogo agora pode fazer especiais seguidamente, sem precisar da barra de energia. Isso é muito interessante porque melhora o jogo bastante em matéria de diversão de jogabilidade. E fica igual jogos tradicionais, como Fatal Fury, Street Fighter, né? Onde você pode soltar especiais quanto você quiser, né? Sem precisar de uma barra específica, como acontece em Art of Fight, né? Fora isso, não há modificações assim especiais no jogo, né? O jogo é exatamente o mesmo do Mega Drive, ele só fez essa modificação até onde eu sei, né? E o jogo ficou bem mais divertido. Inclusive, já zerei ele aqui com o Trident. Queria fazer uma nova gameplay hoje, mas jogando com a minha personagem favorita, a Shadow. Na minha época áurea, eu virava com a Shadow sem precisar usar uma versão dessa hackeada, com o lance aí da barra na infinita. Mas o tempo passou, o Tio John ficou velho, ficou muito fraco e não consegue mais fazer isso não, né? Tomei um fumo histórico, inclusive jogando com o Trident, que é a personagem mais forte do jogo, né? Mas vamos ver se a gente consegue hoje com essa versão hackeada, vamos tentar jogar. Até porque o episódio que trouxe Eternal Champion do Mega Drive foi meio que vergonhoso, né? Eu não cheguei até o final, né? Não consegui passar do terceiro inimigo, né? E nesse jogo não adianta dar continuidade, porque você volta duas lutas, né? Você fica sempre voltando duas lutas, então acaba que o jogo é... Como é que eu ia zerar esse jogo desse nível, né? Voltando. E chegou no último chefe, morreu, acabou. E game over, né? Se você morrer nos personagens normais, você fica voltando duas lutas. É muito difícil virar um jogo desse jeito. Mas vamos tentar ele hoje, nessas regras, nessas condições. Será que a gente consegue? Será que o Tio John é capaz? Não sei, né? Vamos ver. Eu cheguei a zerar aqui a versão do Sega CD, jogando na dificuldade mais baixa, né? E no Sega CD é possível escolher dificuldade. Na versão do Mega, não tem escolha de dificuldade. É só a dificuldade mais hard possível, né? Vamos ver se o Tio John consegue se dar bem hoje, né? Vamos lá, então, contigo. Fight, e tem que entrar aqui, ó. Enter Contest. Porra, já de cara. Minha personagem favorita, né? Vou jogar com ela. É com ela mesmo. Vamos ver, né? O que vai dar? O que o Tio John vai arrumar hoje? Ah, meu Deus. Só falta com essa versão hackeada ainda perder também, de forma histórica também, né? Essa modificação, ela funciona no Mega Drive normal, né? Também. Eu achei ela no Facebook, numa postagem de algumas comunidades, o pessoal compartilhando ela. E achei bem interessante, né? Prazer. Ela pra vocês aí também conhecerem essa versão. Podendo fazer isso aqui direto, velho, fica tudo muito mais fácil. Isso aqui no jogo normal, você não pode fazer esse troço direto, né, cara? É bem difícil, muito difícil mesmo. O lance dos fatais nesse jogo eu mostrei, falei um pouco deles também na versão do Sega CD e também no outro vídeo que eu fiz do Mega Drive também, né? Você tem que... É tipo, funciona como stage fatality, né? Você tem que matar o inimigo num ponto exato ali da fase, né? Já até pulou, cara. Consegui fazer? Acho que eu consegui fazer fatal. Consegui? Consegui nada. É mais ou menos ali em cima do CH. Não sei o que que não deu. Deveria estar do outro lado, né? Ó, eu perdi na outra vez que eu joguei, né? A versão do Mega Drive normal, perdi pra essa mulher. Mulher pelona. Ela tem um poder que ela fica veloz pra caramba. Vira o The Flash, cara. Vem fazendo mil combos em cima da gente. Não vem? Vem, malandragem! Esse aqui é infinito, né? Olha. Esse jogo, na época, né, ele foi criticado por algumas pessoas, né? Algumas revistas especializadas, né? Eu, particularmente, quando eu vi esse jogo, eu gostei pra caramba, velho. Falei, caramba, cara. É um jogo original, não é um jogo que seja port do arcade, né? Ele não é port de arcade, nunca foi lançado em arcade, né? Ele é original mesmo do Mega Drive. Original e exclusivo do Mega Drive, né? Apesar de que eu acho que já deve ter sido... Não me lembro, mas eu acho que ele deve ter saído em alguma coletânea aí. Em algum momento, não sei. Esse golpezinho da Shadow é maravilhoso, né?
Inclusive o visual da versão dela no Sega CD, eu não curti tanto, cara. Eu achei meio que deram uma limada, né? Digamos assim, uma como é que eu vou dizer, cara? Uma amenizada no visual dela, assim, porque ela tem um visual aí bem sensual, né? Digamos assim. Na versão do Sega CD já deram uma amenizada no... Ah! Vendo porque tem que apelar, cara? Tem que apelar porque esse jogo aqui é difícil, cara. Ó, e o tempo é curtíssimo, né, cara? O tempo é muito curto. O jogo ele tem 24 megas, a mesma memória do Street Fighter 2 Champion, do Mortal Kombat 2, do Fatal Fury 2 também, né? A mesma memória desses grandes jogos, né? Tem alguns cenários incríveis, como esse aí também, do Midnight, né? Muito detalhado, cara. Muito bacana mesmo esse cenário aí dele. Pega muito hit, cara. Quando pega, né? A versão do Sega CD seria uma versão, digamos, do diretor desse jogo, né? Que ela melhora em diversos aspectos a questão da jogabilidade. O único ponto que eles não modificaram foi esse lance também de continuar consumindo os especiais pela barra de Ki, né? Isso atrapalhou um pouco, pra mim, atrapalhou um pouquinho, né? Eu particularmente não curti tanto, né? Eu achei que o jogo ele ganha muito mais sem isso. Eles poderiam criar outras regras, né? Pra deixar a coisa um pouco mais justa, digamos ali. Pra você ver que tem um consumo bem grande, né, da energia do inimigo. Talvez de repente consumisse um pouco menos, não sei, né? Não sou programador, não entendo disso, né? Mas quem é especialista nisso poderia modificar dessa forma, né? O pessoal, pelo menos, que programou essa versão do Mega Drive. Poderiam modificar aquilo ali. Eu particularmente não gostei desse lance de ter que soltar os especiais apenas com a barra de energia ali. É, com alguma energia para poder soltar, né? Nos momentos que você mais precisa é quando você vai estar com energia ali de Ki, né? Aquele Yin Yang vazio ali. E ainda tem o lance da provocação, que você pode provocar o inimigo, né? Como é que provocava? Acho que era os três socos. Chute, não lembro como é que era. Vou lembrar como é que era, cara. Mas tem um lance aqui de provocação também, que você provoca o inimigo. Então não é start. Cara, me esqueci como é que é a provocação, cara. Toma. Esqueci mesmo, cara, como é que é. Apertamos dois fracos, dois médios, dois fortes. Esqueci, cara. Esqueci de pesquisar sobre isso. Mas você pode ficar provocando o cara. E essa provocação, assim como em Fatal Fury, em Hellbound, ela consome a energia do inimigo. Aquela energia psíquica, né? Então você vai tirando a habilidade dele de poder usar os especiais fazendo a provocação. E a máquina faz isso, cara. Como se não houvesse amanhã. Ela fica provocando a gente o tempo todo. Como é um recurso que eu quase não uso mesmo, né? Eu quase nunca usei, né? Por isso que eu até esqueci como é que é. Morreu rápido. Todos os cenários tem um local, um ponto específico onde você pode matar o inimigo e faz um fatal. Até agora a gente não fez nenhum, porque é muito difícil fazer isso, né? Muito difícil mesmo. Na versão do Sega CD, eles botaram um hitbox, digamos, maior para esses fatais. Ainda botaram muito mais fatais na versão do Sega CD, né? Muitos fatais exclusivos ali na versão do Sega CD. Cada um mais legal do que o outro, né? Mais violento que o outro. Inclusive eu fiz um vídeo do começo ao fim jogando ela, como eu falei. E é um Children Fight que a galera gostou pra caramba, né? Isso estamos trazendo de volta Eternal Champion também, porque é um jogo que eu gosto pra caramba. Eu acho que muita gente também gosta. Haja visto aí os dois vídeos que a gente fez, também deu bastante visualização, né? Vamos ver se a gente consegue, né, vencer hoje o Eterno Campeão nessa versão aqui, né? Eu acho que essa versão tá um pouquinho mais fácil também, cara. A máquina tá aceitando de boa aqui os golpes. A versão do Mega Drive, eu lembro que na época, né, isso eu até comentei também nas versões, nos vídeos que eu fiz anteriormente, tinha saído a informação que existia um chip especial de inteligência artificial nesse jogo, que a dificuldade do jogo se ajustava conforme o nível do jogador. Se é verdade ou não, cara, várias vezes eu vi... Assim, esse jogo eu experimentava assim, deixava algum amigo que nunca jogou ele na vida, nunca viu ele na sua vida, mandava ele jogar, e geralmente o cara ia longe, cara. Mas agora, uma pessoa que tinha alguma certa habilidade com o jogo de luta, né, e começava a jogar tentando jogar como Street Fighter, geralmente conseguia morrer rapidamente nesse jogo. Eu mesmo, né? Várias vezes eu fiz o teste, começava a jogar de forma idiota, né? E a máquina ficava aceitando tudo. E jogando, né, defensivo, atacando, tentando dar voador em uma banda. A máquina percebe que você sabe jogar e começa a apelar mais.
Não sei, né? Pelo menos eu abri o cartucho, não encontrei nenhum chip ali a mais. Não sei se de repente tá. Não sei de que forma pode ter sido programado, mas parece mais que tenha sido feito por via programação, esse tipo de inteligência artificial. Não com chip, né? Como foi noticiado, né? Em algumas revistas da época que eu li, né? Falou que tinha um chip especial de inteligência, acho que não. Acredito que tenha sido uma programação no jogo, né? Feita para se ajustar conforme o jogador, né? Na própria programação do jogo, deve ter essa inteligência artificial. Mas é bem interessante isso, cara. Muito bacana isso também, né? Esse é o fato, esse é o motivo do jogo não ter, né, a tela de escolha de dificuldade. Na versão do Sega CD, né, eu já imaginei que ela tinha a dificuldade para escolher, justamente porque não tinha como botar um chip no CD, né? Não tinha como botar esse chip de inteligência artificial no CD, então eles botaram a dificuldade para ser escolhida pelo jogador, né? Mas eu já pesquisei sobre isso, né? Já pesquisei bastante sobre essa informação e realmente não achei nada pra comprovar, sabe? Esse aqui é o golpe que ela fica invisível. Não é muito útil porque nem a gente sabe onde ela tá também, ó. Mas a máquina parece saber descobrir onde a gente tá quando a gente fica invisível. Não consegui realmente achar nenhuma informação, nenhum post, nenhuma matéria que comprovasse que esse jogo realmente foi feito com um chip especial de inteligência artificial. Mas acredito eu, por experiência própria, que essa inteligência artificial esteja no jogo através de uma programação, né? Através de programação mesmo, dentro do jogo, código do jogo. Toma, segura aí. Nesse fator dessa fase é legal que dá pra jogar o cara no ventilador, né? Mói o cara, ele é igual ao liquidificador. É um jogo até relativamente bem violento, cara. Esse visual da Shadow é lindo demais, cara. O que, que eles mudaram? Não que tenha ficado feio no Sega CD, né? É linda também a Shadow no Sega CD. Mas essa do Mega Drive eu acho mais bonita, né, cara? Essa Shadow aí no Mega Drive, maravilhosa, cara. Lembra muito a tiazinha. Quem lembra da tiazinha? Inclusive no jogo recente, né, que tá sendo fabricado pela galera aí da... Queria jogar ele ali, vem cá, vem cá. Só mais um, vem cá, vem. Não quer fazer, não quer colaborar, né? Ser um pouquinho mais pro canto, né? Da esquerda ou da direita pra jogar ele no ventilador. Pessoal da Genesis Fight Engine, né, tá criando também o Insane Pain. E uma das personagens, né, a Princess que tem lá, né, que eu até já fiz vídeo também mostrando nesse jogo, é muito parecida com a Shadow aqui do Eternal Champion. Ali a máquina, como é que chama o tempo todo? Esse Xavier aí, ele fica toda hora chamando a gente pra tirar a energia da gente. Bem roubado. E vê que tem um forte differing ali, né, pra simular uma névoa, né. Dentro das limitações do Mega, cara, ficou muito bacana esse jittering ali, né? Criando essa nuvem ali com transparência fake, né? Na época a gente não percebia isso, porque jogávamos todo em TV de tubo, por RF ou por no máximo cabo AV. Isso ficava muito, né? Bastante convincente esse efeito, né? Hoje em dia, né? Com placa de captura, com essas coisas todas que a gente permite ver os consoles, né? A sua mais alta qualidade, é que a gente percebe esse tipo de coisa, né? Antigamente a gente não queria nem saber disso não. Era transparência e tá bom, acabou. Não importa se era fake, se era real. Ai, tá. Ele é um dos mais ladrões que tem no jogo, cara, esse Xavier aí. Mais roubado, tem que ter muito cuidado com ele, cara. Eu não tô nem tentando fazer os fatais de cenário, cara, porque, cara, muito difícil mesmo. Ó, já chegamos no Eterno Campeão. Será que a gente consegue? Cara, tem que vencer esse cara numa luta gigantesca, velho. Ele vai absorvendo o poder dos seres ali que estão ali nas janelas. Cada um dá um poder especial pra ele. A cobra, né? No caso é a serpente, o tubarão, a águia. Cada energia que a gente vai tirar dele, ele vai chamar um poder diferente ali. Agora o poder normal dele. Essa shuriken da Shadow é muito roubada, cara. Ela vai subindo e descendo. Fica meio que difícil pro cara pular, né? Só defender mesmo, né? Por isso que a gente também não pode ficar soltando direto, né? Mas haveria um jeito de você ajustar isso pra soltar, né? Sem precisar de uma barra de ki, né? Só botar pra tirar menos, de outras formas assim, né?
também fica chamando, ele botou o poder do fogo ali. Malandro, se tu aceitar isso, eu vou até o final com isso aqui, velho. Não quero nem saber. Vai até o final, cara. Ele é muito roubado, a gente só tem uma barra de energia. E se morrer nele, acabou. É game over. É um jogo de paciência pra ganhar esse cara aqui na versão original do Mega. De novo, mais um poder. E agora não perdemos nada, hein. Essa luta nele demora pra caramba, velho. Inclusive, se não me engano, quando eu zerei a versão do Sega CD, acho que foi 10 minutos só nele, cara. Não me engano, se não me falha a memória, acho que foi 10 minutos só nesse cara. Ó, vamos fazer graça? Eu só tenho uma barra de energia. Eu já fazia gameplay feia, mas funcional, cara. Vai, toma, até o final. Melhor uma gameplay feia, mas funcionando, né? Ganhando. Vamos fazer uma gameplay bonita. A gente enche um pouquinho, né? Cada vez que a gente derrota ele, né? Enche um pouquinho a energia. Se perder muito agora, é o tubarão. Ele vai vir por baixo com uma barbatana ali, meu irmão. Bem de perto dele. Ó. Não tem jeito. De novo. Tem muito o que fazer nisso aqui. Só pulando pra frente. Mas é difícil ali, ó. É mais fácil a gente se arrebentar. De novo, cara. Vou parar de ficar querendo inventar. Para, né, maluco? Caraca, maluco! Para, né? São mais roubados esse poder do tubarão dele, cara. Não para de fazer. De novo, cara. Vou brincar não, tô querendo ver. Meu Deus do céu, para, cara! Caraca, maluco! Ah, morri. O que eu esperava? O que eu esperava? O bicho não parou de fazer isso, cara. Deus. Roubado demais, cara. De novo. Mais uma chance. Essa gameplay feia, mas funcional, cara. Até o final com isso aqui. E só defendendo, sem brincar. Aí ele volta tudo de novo as formas dele. Pô, roubou muito, cara. Ficou fazendo tubarão direto, cara. Não é assim não, cara. Imagina você, com poder limitado, né? Não podendo fazer as magias dela o tempo todo. Muita roubalheira, cara. Muito difícil mesmo. Eu só consegui zerar com ela uma vez na época do Mega Drive. Cara, foi um sufoco, cara. Morra, maldito. Maldito seja. Gameplay feia, parceiro. Mas funcional. O negócio é funcional, o negócio aqui. O negócio é matar esse cara. De novo, agora o tubarão. Só vou defender, cara. Não vou tentar pular, não, porque é mais fácil a gente bater naquela barbatana do tubarão do que... Olha só, já começou. Pega magia. Cara, ele conseguiu sugar ali meu poder, cara. Ali, tô conseguindo soltar magia, não. Cansado, cara. Ele conseguiu quebrar ali o hack do jogo. Não posso brincar agora mais não. Puxa, chato, cara. Olha quanto ele arranca na defesa, cara. Nada
defesa ele arranca sangue pra caramba. Realmente. Puxa um pouquinho de sangue. Ó, puxou tudo pelo menos. Serpente, né? Vem, fight, vem, vem, brinca com o shuriken da Shadow, vem. Ah, para, né, maluco, ali. Posso defender. Essa magia dele come a minha shuriken, cara. Ela tira, cancela minha shuriken. Pô, tive que partir pra cima, cara. Tô jogando magia que cancela minha shuriken, pô. Olha, tem mais luta, ó. Não acaba a luta. Acho roubado, cara. O tigre de bengala. Olha o poder que vem nesse troço agora. Para que aceite isso aqui, né? Cancelando a minha magia. Ah, tá dando certo. Tempo nem conta aqui, né? Tem mais? Caraca, maluco. Não acaba. Ah, ganhei. Ganhei. Como vocês estão vendo, o jogo não tem final, né? Na luta contra o chefe final, não é bem uma melhor de três. Você tem duas chances para vencer ele, né? Tem duas chances para ganhar esse cara. Se você ganhar em qualquer uma das duas, já aparece o final. É o mais justo possível, né? Porque não tem nem continue nele, né? E como recompensa, a gente recupera a nossa vida, porque é um jogo feito, né? Pra quem não viu os outros vídeos que eu expliquei a história, né? São personagens, os personagens são guerreiros que perderam sua vida em algum momento, digamos, errado, né? Eles perderam antes da hora, eles morreram antes da hora. Então eles entram nesse torneio, né? Eles são convocados por esse eterno campeão. E se ganharem ele, ganham o poder de voltar à vida no exato ponto onde ela foi retirada, né? E concluir a sua história, né? Deveria ter sido escrita, né? E o jogo mostra essa história na forma de texto apenas. Uma pena, né? Não deve ter sobrado memória suficiente para criar ali umas fotos, uma galeria de fotinhos para mostrar um pouco ilustrações dessa história dos personagens, né? Na versão do Sega CD isso foi corrigido. Tem vídeos mostrando, né, para cada personagem. Que não é tipo Tekken, né? Com um vídeo mostrando o final de cada um dos personagens. Inclusive tem uma abertura longa, muito bacana, bem feita pra caramba também, né? Bom, isso aí. Esse é o Eterno Champ, conseguimos chegar no final nessa versão hackeada e jogamos com a Shadow, do começo ao fim. Que legal, né? Muito bacana, um jogo muito legal que eu gosto bastante da SEGA. E essa versão, né, ficou bem mais justa, cara. Dá uma procurada por aí que vocês vão achar ela também. Se você quiser conhecer essa versão melhor, né, dá um pulinho lá na página do Tio John no Facebook, que vai ter uma postagem falando sobre ela também, tá ok? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o seu like. Se não está inscrito no canal e gostou do conteúdo, se inscreva também. Não esqueça de se inscrever também no canal de lives. Estão acontecendo ótimas lives nesse canal também. É isso aí, galera. Agradeço a todo mundo que assistiu o vídeo até aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.